Fala galera, hoje a gente vai começar com uma pescaria aqui, tomar ralurieres. Vamos pescar aí, ó. Vamos hoje com vara de bambu aqui. A gente vai arrancar ali as milangas ali, vou mostrar aí pra vocês. Aí vamos pescar ali embaixo aí, hoje estamos na roça. Vamos procurar aí os beré, vamos ver o que vai entrar, os piau, beleza? Vamos ver quem é que vai ganhar a competição hoje aí. Hoje estamos aqui na roça, galera. Aí, o cenário é esse. Vamos aqui, ó, varinha de bambu. Vamos caçar as milangas ali. A lourinha tá aí já animada. Diz que vai ganhar hoje. Vamos ver o que vai sair hoje aqui. Vamos arrancar ali umas minhocas ali embaixo. Tenta aí algum peixe, um lambari aí. Alguma coisa aí. Estamos aqui na roça do meu sogro hoje. Vamos ver ali no mesmo lugar que a gente já gravou um vídeo, ver se sai alguma coisa. Se não sair, a gente procura outra. Beleza? Se inscreve aí no canal. Deixa o like aí. Comenta aí embaixo aí o que tá achando dos vídeos. Beleza? Até quando sair o peixe aí, galera. Vamos ver se a gente filma ali tirando a famosa milanga, minhoca. Beleza? Galera, vamos arrancar hoje aqui a minhoca, a milanga. A gente vê pra ver se consegue pegar o peixe. Mostra aqui. Tem de pé. Aí, galera, tem gente que não sabe nem o que é, ó. Ó. Aqui é a verdadeira pescaria raiz, ó. Latinha de toddy cortada aí, ó. Tem mais aqui, ó. Ó, aí, ó. Aqui nós vamos pegar o beré. Vamos ver se a gente pega o piau. Ó. Tem gente que tem um nojo disso aqui. Aí aqui, galera, ó. Joga uma terrinha. Quem é pescador raiz aí sabe, ó. Joga uma terrinha aqui pra elas não ir embora. Se não jogar uma terra, elas vão embora mesmo. Sai tudinho. Joga uma terrinha. Vamos ver se a gente acha mais aqui. Vamos fazer a... Galera, bota nos comentários aí. Quem de vocês aí já arrancou aí uma milanguinha na roça pra pegar aquele peixe pra fazer o frito aí? Coloca nos comentários. É, galera, a pescaria nossa tá em andamento aqui, viu? Até agora eu não peguei nada. Peguei dois peixes, mas não filmei. A Lula também pegou aqui, ó, um piau. Pegou um berezão grande. Lourinha cagada. Eu tô tentando pegar. Eu peguei só um lambari, mas bem pequeno, soltei. E um beré, soltei também, muito pequeno. Estamos tentando aqui. Eu acho que não é beré, não. Mariana. É não. Eu acho que é piau. Ei, ei. Rapaz, vai, cantou, me fez. Varinha fez igual um porco. Não, a varinha deu uma cantada, porque na câmera não vai captar, mas cara, foi zoado que eu quase que eu corria.
Peguei um beré, galera. Claro, meu amigo. E ele ainda quer ir embora. Lá jogado. Seu gado, vim beber água. Vai tomar susto com nós aqui. Não chama não, você acha que para ver se colocar essa hoje aqui não. Aí galera, peguei um beré. Começou a ficar bom. Não é beré não. Pegou. É um mandi. Mariana, menino. Mariana? É. Eu te falei que era Mariana. Ah, a Mariana mesmo, branca. Branquinho, ó. Olha, tá mordendo aqui. Calma aí, calma aí. Aguenta aí, aguenta aí. Rapaz, essa Mariana aí tem a cor diferente, viu? Tá mordendo aqui, ó. Ah, começou a dar essa? Ah, levou minha isca. Rapaz, deu uma... Mostra aqui pra câmera, ó. Olha a cor dessa Mariana aí, galera. Nunca nem tinha visto. Ó, mostra aqui. Galera, olha a cor dessa Mariana aqui. O peixe aqui é muito diferente, ó. A bicha é branca. E aí, vai pra vida ou vai pro frito? Olha lá, foi pra vida, galera. Já mandamos um bocado de peixe pra vida hoje, ó. Já. O que nós pegou mesmo foi maior, galera. Os pequenos a gente tem a consciência de soltar, né? Tem uns peixes muito pequenos. Soltar pra nunca acabar. Sempre ter peixe. Eita. Rapaz, quase que carrega a vara da minha mão. Tô te falando. Quase que o peixe me puxa pra dentro da água. A urra conta. Moço. História de... Isso não é história de pescador. De pescador. É verídico. Verídico. É, tu não viu não, é ao vivo aí, ó. Quase que eu entro dentro d'água. Uhum. Com peixe me puxando. Vi ali, ó, naquele cantinho ali tem... Tem alguma coisa aí. Nós estamos no lugar delas. Elas... É, galera. Puxado. Galera, menino, ao vivo aí, ó. Rolou com minha linha. Olha o tamanho do beré. Segundo da lourinha aí, ó. Segundo beré. Tu é cagada, ó. Não, pega aí. Tu pega teus peixes, mas não tira. Ixi, esse aqui, menino. Milanga molhada, mano. A meleca na mão da gente. Isso aí é um sebirô, não. Oh, rapaz, tem um peixe grande bem aqui, ó. Tem, mas se não é beré. Eu acho que a Mariana tá um piado. Ah, ha, ha. Papai pegou, menino. Olha aí, galera. Piauzinho três pintas. Consegui. Ah, tu disse que eu não ia pegar aí, ó. Tu fica pegando no meu lugar, pode ficar. Não quis meu lugar, o rio não é teu. Não. Quem cascou de primeiro foi eu. Aham, aham, aham. Eu te falei que não era beré. Peguei um piau. Não dá nem pra saber quem pegou quem aqui.
O meu foi maior, Belelém. Tu pegou o que, Luiz? Piau. Eu peguei um piau. Dois beré. Eu peguei um beré e um piau. Aí, galera. Tá aumentando a enfieira nossa aí. Fazou? Nicho, não vai embora, né? Ai, ai, que nojo. Ui. Que vergonha. Eu não gosto de estar pegando as bichas eu assim. Eu vou botar isso bem aqui no vidro. Moço, deixa de ser envolvido com isso. Vou botar aqui. Tu tem nojo de pegar nas milangas. Pra botar na... Pensa num pescador que não consegue pegar nas milangas pra colocar no próprio anzol. Eu coloco, mas é nojo. Com frescura. Ela fica puxando, amor. A moça tá viva. Olha, ah, que nojo, que nojo, amor, é sério. Eu tô filmando. Vocês estão vendo aí, galera? Mostra. Isso aí, tudinho pra botar uma milanga no anzol. Amor, se tu colocasse bem... Ai, meu Deus do céu. Coloca no Ah, amor, esse negócio... Coloca... Ah, você beija, que dia de pescador é tudo. Olha, já carregaram a minha, eu só com... Tô com frescura. Peguei um berezão. Berezão bonito. Esse é bonito. Aí galera, ó. A Lourinha tá só pescando e eu tô só tratando peixe. Minha vara quebrou. Aí eu tô tratando logo os peixes pra adiantar, né? Peixe é doido, ó. Eita! Foi embora, o peixe cortado. Como que foi embora? Foi embora, nadou. Tá cortado, foi embora. Aquele que acabou de pegar. Ah, amor, não, amor. Eu cortei ele e nadou, Lourinha. Moço. Agora não é mais bem. Não. Ele é 11. Eu cortei ele, Lourinho. Ele, ó. Eu botei ele aqui, ele pulou, eu não vi não. Moço. Não vai boiar nada. Vai, tá cortado, meu amigo. Eu fiz desse jeito aqui, ó. Furei ele assim, ó. Ele saiu assim. Ah, pai. Ah, não. Berezão bonito, amor. Eu fiz, tu acabou de pegar o grandão. Aqui não, olha lá ele. Cadê? Ele tá cortado, mano. Vai descer, amor. Tá onde? Aqui, ó. Tá onde? Vai descer. Cadê? Tá descendo. Ele passou bem aqui, ó. Olha ali, cabeça pra baixo. Pega. Pega ele. Pegando o peixe que foi embora. Aí galera, ó. Lourinha pegou, aí eu tinha cortado ele saiu nadando. Consegui pegar de novo. Esse aqui é por frente. Bonito. Eu falei que ele não ia. Olha aí, ó. Olha que tava aqui, ó. Aguenta. Ele saiu nadando, o bicho ainda de beira, é bicho doido. Rapaz. É igual gato, tem 7 vídeos, eu acho. Agora tem 11 de novo. Tinha 10, aí tinha 11, voltou pra 10, agora tem 11 de novo. Mais um, amor. Eita! Rapaz, bicho de força. É galera, estamos finalizando aí mais um vídeo. A gente pegou aí, tá na sacolinha ali já. Pegamos aí uns 12 ou foi 13 peixinhos.
uns como é o nome? Uns piau, beré. E uma mariana. Duas marianas. Só uma. Aquela outra a gente soltou. E é isso aí, ó. Vou ver minha Lourdes hoje. Pescaria. Minha vara de bambu quebrou. Quebrou não, eu quebrei. Enganchou. E aí eu me zanguei logo. Puxei, quebrou. Agora eu tenho que comprar outra vara. E é isso aí, galera. Essa é a pescaria de hoje. Vamos finalizando por aqui o vídeo. Já se inscreve aí no canal. Já deixa o like. Deixa o like aí, ó. Bem grandão. E é isso aí. Até o próximo vídeo aí. Se Deus quiser. Beleza?